Oi, pessoal! Olha só que ideia legal para fazer com escova de dente e madeira pinos. Depois que todas as peças estiverem cortadas, eu vou utilizar as duas maiores para fazer três aberturas. Pessoal, esses furos que eu fiz foi para encaixar o objeto que vai entrar pela parte de cima e esse outro furo com a broquinha é para não empoçar a água. O passo seguinte é fazer a colagem desse objeto, então a sequência vai ser um pedacinho menor e um pedacinho maior. Para ser mais fácil de fazer esse encaixe, eu estou utilizando uma fita crepe. Depois eu vou virar todas as peças e aí eu vou começar a colocar a cola. E a cola que eu estou utilizando é a cola para madeira da linha Udi Udi da Dry Leves. Você encontra no site escutoveio.com. Depois é só fechar todos esses quatro lados e esperar a cola secar. Esse daqui é o resultado já sem a fita crepe. E agora, para fazer um acabamento diferenciado, eu vou dar uma arredondada nas bordas. E para isso, eu vou utilizar a minha tupia. Depois é só fazer um lixamento de acabamento e passar para impermeabilização. Como é um produto que vai ficar em contato com a umidade, é preciso passar um selador e eu vou utilizar a Smart Resina para fazer esse procedimento. E olha só o resultado final, pessoal! Esse lindo organizador de escova e pasta de dente. Se você gostou do conteúdo de hoje, deixa o like, verifica se você está inscrito e não esqueça de ativar o sininho para não perder o próximo vídeo. Um grande beijo, pessoal! Fiquem com Deus! Espero que vocês tenham gostado do conteúdo de hoje e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal!